Hello, nível 2, how are you? Como estão vocês? A teacher Cassie está aqui hoje para mais um English lesson. E na aula de hoje nós iremos aprender sobre health food, sobre comidas saudáveis, ok? Então nós temos aqui duas imagens onde tem crianças comendo, né? Nessa imagem aqui nós temos crianças comendo frutas. So repeat with me. Orange, laranja. Apple, maçã. Banana, banana. Papaya, mamão. Isso mesmo, algumas fruits. Again, novamente, vamos lá? Repeat with me. Orange, apple, banana, papaya. Very good. Já nesta outra imagem, nós temos algumas crianças comendo vegetables, né? Verduras. Então, nós temos aqui carrot, cenoura. Lettuce, alface. Tomato, tomate. Very good. Again, novamente, repeat with me. Carrot, lettuce, tomato. Ok, very good. Se necessário, volte o vídeo e pratique a sua pronunciation, ok? Continue assistindo, porque tem as explicações das atividades do English Book, do livro de inglês. Certinho? Let's go! Do you like fruits? I do! At times I want an apple. Sometimes I want some grapes. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Look! There's a banana! Sometimes I want a banana. Sometimes I want a pear. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Oh, I really like fruits! At times I want an orange. Sometimes a watermelon. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Look there! Are those strawberries? Sometimes I want strawberries. Sometimes I want a peach. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. I want some more fruits! At times I want an apple. Sometimes I want some grapes. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Fruits, and more fruits! This old man, he played one. It's Halloween night, not a soul. I'm a square. Miss Molly had a dolly who was sick. So she called for the... Agora, nível 2, vocês irão fazer as atividades do English Book, do livro de inglês. Abram na page 32, na página 32. Aqui vocês irão circular 4 frutas, ok? Vocês irão circular o papaya, mamão, a orange, a laranja, a apple, a maçã e a banana, a banana, ok? Agora vamos repetir? So, repeat with me. Papaya, orange, apple, banana. Very good, nível 2. Terminando, vocês vão para a próxima page, para a próxima página. Aqui vocês irão marcar um X na figura correspondente à primeira. Então, aqui nós temos a apple,
Qual dessas figuras faz correspondência a Apple? É igual a Apple, só que partida? Ah, essa daqui, não é? Então vocês vão vir e vão fazer um X, ok? No quadradinho. E assim vocês irão fazer com as outras. Aqui nós temos o papaya, o mamão. Em qual dessas você vai marcar o X? Aqui nós temos o tomato, o tomate. Em qual dessas você vai marcar um X? E aqui nós temos a orange, laranja. Em qual dessas você vai marcar o X? Ok? Vamos repetir? Apple, papaya, tomato e orange. Ok? Terminando, você irá pedir a ajuda de um adulto para ir lá no material de apoio, no final do book, do livro. E destacar os stickers, os adesivos das fruits e dos vegetables, dos vegetais, ok? Então, aqui você vai colar o adesivo da lettuce, da alface, aqui do tomato, do tomate, aqui da banana, da banana, aqui da apple, da maçã, carrot, da cenoura, orange, da laranja e papaya, do mamão. Destaque os adesivos e cole nos lugares corretos, ok? Terminando de colar os stickers, vocês vão para... Terminando de colar os stickers, vocês irão fazer a última atividade na page 34, na página 34. Aqui nós temos um prato com algumas comidas. Vocês irão colorir apenas aquelas comidas que são saudáveis. Aqui nós temos os vegetables e aqui nós temos algumas fruits, ok? Aqui nós já temos algumas comidas que não são muito saudáveis. Então, nesse prato, você vai pintar somente aquelas comidas que são healthy, saudáveis, ok? Então, aqui no caso, vocês irão pintar os vegetables e aqui as fruits, ok? Right? Então, nível 2, essas são as atividades da nossa English Lesson de hoje. See you in the next class. Vejo vocês na próxima aula. I miss you. Estou com saudade de vocês. Kisses. Bye, bye.